A referência principal que me motivou a trazer essa ideia foi uma imagem assim, muito remota da minha infância dos anos 70, de um comercial onde tinha um garoto lourinho e aos poucos, bem gradativamente, ele se transformando num macaco. De uma forma muito tosca, porque na época não tinha o recurso que tem hoje. A complexidade dessa peça, na verdade, primeiro foi arranjar a profissional que pudesse fazer isso pra gente. Então a gente fez uma pesquisa e a gente chegou até a Bruna. Eu achei um convite muito especial de fazer 120 anos de cinema, né, no Brasil e trabalhar com um time incrível no Brasil, né? A gente fez algumas sessões de Skype nas vésperas, né, assim, alguns dias antes. Então ela ia me passando os adereços que ela pensava em utilizar, ela já me mostrava algumas próteses que ela iria utilizar no ator. Eu estudei os pais dele, os avós, e também, como eu disse, eu queria que ele se parecesse a mesma pessoa, dos 20 aos 120, né? Eu tive fotografias de alguns personagens que eu gosto muito do cinema, ajudando com essa colaboração também, né? De como eu faria ele careca ou não careca. Então eu tive várias fotografias que eu coloquei na parede, discuti com o diretor e ajudou muito com a caracterização. A gente começou com 40 anos porque ele tinha barba. Ele chegou no set com barba. Aí ela foi, tirou a barba. Depois ela começou o processo de envelhecimento. E aí ele foi para 60 anos. Porque o envelhecimento é uma coisa muito difícil de fazer, eu posso te garantir. Se você olhar os Oscars, que foram as pessoas que mais ganham Oscar hoje, foi o envelhecimento. Porque é uma arte fazer envelhecimento, fazer um envelhecimento bem natural, né? Depois ele foi para 80, no dia seguinte a gente fez 100 e 120 anos. Esse personagem, para ficar dessa forma, levou em torno de 6 horas de maquiagem. Foram 2 dias trabalhando muito duro, assim, 14 horas. Eu lembro que eu estava em Copacabana na segunda-feira, do dia depois. Quem disse que eu queria sair da minha cama? A gente tinha preparado algumas transições, como por exemplo essa retirada aqui do chapéu, né? Que a gente vem com ele em 120, quando passa o chapéu ele já tem 100. Isso tudo aqui a gente está trabalhando lá na pós e o Gabriel está tendo bastante trabalho disso. O meu trabalho é eu pegar, fazer a transição entre o 120 até o garoto contínua. Ele vai reparar que está tendo uma transição entre o mais idoso até a criança, mas assim, com técnicas de, enfim, desde de morfar, tipo, pontos de referência do corpo do ator, até a rotoscopia, que você pega alguns movimentos, algumas ações do ator e você aproveita isso para puxar a transição para o próximo. Você vai andando com o processo, você escolhe qual é a melhor técnica, sabe? Troca a primeira cabeça num para depois trocar a boca no outro, sabe? O segredo é você não reparar que tá mudando. Você começa a trazer elementos na cena que dão vida ao personagem, entendeu? Ele começa numa sala escura e vazia e ele acaba como o cinema, entendeu? Então a gente tem que ter um valor diferente, sabe? Você vai pegando, vai adicionando, assim, alguns elementos para ajudar a vender todo esse valor que foi agregado a ele durante o chamado, entendeu? Essa é a hora que você começa a ser guiado pela música. Nasci há 120 anos numa pequena sala escura. A gente buscou umas referências e foi de acordo com o que estava sendo falado na locução, a gente foi botando os climas. Ganhei voz e virei porta-voz. A partir daí a gente começou a fazer a nossa trilha em cima dessas referências que a gente buscou. Foram várias músicas. Os quais tive a honra de realizar. Com a vida imitei a arte. Percy se encaixou muito bem nessa peça aí. A locução dele realmente foi muito boa, deu uma emoção para a peça e foi o que encaminhou toda a trilha. A gente foi seguindo a locução. A inspiração foi basicamente essa. Jamais querer ser maior do que o cinema e nem menor do que a emoção que ele poderia transmitir para as pessoas.
sobre o cinema. Nasci há 120 anos numa pequena sala escura. Logo que fui dado à luz, causei alvoroço. Disseram que não iria sobreviver. Mas de pálido e mudo, tornei-me corado e falante. Ganhei voz e virei porta-voz. O tempo foi passando. Tive mentores geniais que me revelaram sonhos fantásticos, os quais tive a honra de realizar. Com a vida imitei a arte, e com as artes pintei o set. Cresci e criei luz própria, e me projetei para bilhões de olhos cada vez mais encantados. Minha vida, esta sim daria um filme, mas um longa-metragem, sem cortes e sem fim, tão vasto quanto os limites da mente. Afinal, sou o próprio tempo. Sou eu, sou você, sou quem já se foi, quem está aqui agora e quem acaba de chegar. Eu sou o Senhor.